Johnson, Niterói, Campo Mourão, Cascavel, Maringá. Entre em uteceroteatro.com.br e garanta já o seu ingresso. Está começando um outro vídeo que não é o Ultimate Trocadilho Championship! Olá, senhoras e senhores, estamos aqui para mais um vídeo do Veda. Quase que eu deixei o lado estudante cair, já se emociona, cuidado! Opa, opa, opa! Que opa. Não, fique tranquilo que não caiu. Estamos aqui para o Jogo do Especialista, uma brincadeira que nós vamos fazer aqui para este Veda Vídeo Everyday April, que você só acompanha aqui no Castro Brothers e em outros canais que também fazem o Veda, vamos ter claro. Isso que eu ia dizer, só todo mundo sabe. Não sou especialista em exclusividade, mas vocês são especialistas de um assunto que nós teremos aqui hoje. Afinal, hoje é um simpósio do que, Fausto Silva? Um simpósio sobre churrasqueiras! Ah, um simpósio sobre churrasqueira. Nós temos 2 minutos aqui e eu darei espaço para que vocês, que são especialistas em churrasqueira, falem um pouco aqui. Talvez em algum momento vocês queiram interagir um com o outro, questionar, e vocês terão esse sininho. Então vocês, quem chegar a zero, né, porque 2 minutos, passa o tempo zero, vai... Vocês entenderam já, né? Vocês são especialistas. Né? Sim, quem chegar a zero ganha. Então vamos começar aqui hoje com Luciana Daulísio. Luciana Daulísio, a dama, a única dama nesse simpósio, você tem 2 minutos para falar sobre churrasqueira. Muito obrigada pela oportunidade. Bem, churrasqueiras. Churrasqueiras são aparatos criados na era medieval para que as carnes fossem cozidas a fim de que ficassem mais macias, mais tenras, mais saborosas e fossem aproveitadas nos banquetes oferecidos pelos suzeranos, né, aos seus confrades. Eu gostaria de corrigir minha nobre colega. Os suzeranos não existiam na Idade das Pedras. Eles foram criados... Disse Idade Média. Eu gostaria de... É verdade. Ela disse Idade Média e o Henrique pegou o sino porque quis. Então, na verdade, volta a palavra à Luciana Daulísio. Você tem 1 minuto e 35 segundos para falar sobre churrasqueira. Como disse, os suzeranos promoviam muitos banquetes com frequência e eles adoravam churrasco. Especialmente suzeranos localizados ao sul no nosso país, que tem a tradição... Nosso país não existia na Idade Média. Isso é correto? Na verdade, ele existia não como o Brasil, mas eu entendi o que você quis dizer, então você tem a palavra, Henrique Fedorovics. 1 minuto e 22 segundos. Bom, os suzeranos, como ela falou, não do nosso, ao sul do nosso país, e sim ao sul do país da Idade Média. País? Opa. O país da Idade Média é vago e não acrescenta nada ao nosso simpósio. É verdade. País da Idade Média não faz o menor sentido. Absolutamente. Então você tem a palavra, 1 minuto e 14 segundos. Antes de mais nada, eu gostaria de dizer que tudo que foi dito até o presente instante foi uma bobajada. Churrasqueira foi inventada no sul do nosso país pelo Augusto Churras. Esse nome claramente não existe. É verdade, não existe, parece fruto da mente idiota de Rafael Studert. Então você tem 1 minuto e 1 segundo, Luciana. Na verdade, o meu colega aqui fez uma confusão. Alfred Churras existe sim, mas é um francês. Primeiro ela disse que é inventado, depois ela disse que não é. Eu gostaria que ela pegasse uma conclusão aí. É verdade, o Henrique Fedorovics, até eu me confundi com a sua emoção aqui no centro, que estamos todos transtornados. Então você tem 50 segundos com a palavra, Henrique Fedorovics. Bom, continuando. Na Idade Média, a churrasqueira era usada para... Preciso? Preciso. Precisa. Ele está titubeando, não tem firmeza sobre o assunto que está debatendo. Eu, por outro lado, posso esclarecer bastante. É verdade, eu concordo que ele não tem firmeza. Tenho minhas dúvidas se você pode esclarecer bastante. Mas, de toda forma, você tem 44 segundos. A palavra é sua, Rafael Studert. Muito obrigado. Não vou entrar no mérito do criador em questão, porém, foi sim, a churrasqueira foi inventada ao sul do Brasil, juntamente com o chimarrão, pois ele acompanhava... Sim, Luciana? O chimarrão foi inventado posteriormente, 2 séculos depois. O churrasco veio antes do chimarrão. Eu não tenho a menor ideia, então eu vou acreditar em você. Você tem 31 segundos, Luciana. Na verdade...
O chimarrão, só um esclarecimento, o chimarrão foi criado posteriormente por ser um molho tradicionalmente usado para deixar o churrasco mais tenro. E aí depois foi criada a bebida. Perdão, eu sinto que a nossa nobre colega se equivocou. Ela confundiu chimarrão com chimichurri, que é obviamente muito utilizado nas carnes. E acontece, eu entendo. Então eu gostaria de prosseguir. Eu gostaria de dizer que este é um simpósio de churrasqueira, nem de chimarrão, nem de chimichurri e nem de ficar tocando sininho fora de hora. É um simpósio de churrasqueira e como vocês dois estão falando sobre outro assunto que não tem nada a ver, a palavra de Henrique Fedorovic, você tem 14 segundos. De posse das churrasqueiras, os senhores medievais, porque não foi criado. Não foi, vamos esclarecer, não foi criado sul do país. Foi criado sim, como a colega disse aqui, na Idade Média. E as churrasqueiras eram usadas para preparar os banquetes na Idade Média. Muito bem, você conseguiu completar na ausência, já que os outros competidores faleceram nos últimos 19 segundos, você conseguiu ser o maior especialista de churrasqueira. Parabéns, Henrique Fedorovic. Repetindo tudo que eu disse. Eu acho que ele falhou. Mas as regras do jogo são essas e claro. Eu como mediador... Apenas repetindo o que ela falou. O papagaio ganhou! Protesto é um plágio. Muito bem, papagaio. Papagaio Luiz! José ganhou. Hoje, Louro José venceu este simpósio sobre churrasqueira e nós teremos aqui um papagaio assado. Muito obrigado a vocês que participaram desse vídeo aqui. Obrigado a todos vocês, tá bom? E nos vemos no próximo vídeo.